queria saber quais as vantagens e as desvantagens no mercado de trabalho na área da engenharia florestal. Pedro Henrique, em termos de vantagens e desvantagens, a gente poderia dizer o seguinte: a grande desvantagem do estado de Goiás hoje é que nós não temos, isso no estado de Goiás, tá? Uma indústria florestal forte, como nós temos em outros estados, de produção de celulose, por exemplo, de papel, ou de siderúrgica, produzindo carvão. Nós não temos hoje uma indústria de base florestal no estado de Goiás. Então isso limita um pouco a nossa atuação aqui no estado. A vantagem, por outro lado, ou uma compensação disso, é que nós temos no estado de Goiás ainda bons recursos naturais. Então nós podemos trabalhar intervindo nesse sentido. E o estado de Goiás oferece isso, porque é um estado em desenvolvimento, é um estado onde a fronteira agrícola tem avançado sobre os recursos naturais, essa é uma realidade. Então é uma grande responsabilidade de nós, profissionais da engenharia florestal, também dos agrônomos, sabermos utilizar de forma correta esses recursos que nós temos hoje. Então esse é um desafio que nós temos, eu vejo como vantagem. Meu nome é Heloísa e minha pergunta vai para o Benedito. Não só no estado de Goiás, mas em quais outros estados brasileiros a área de trabalho é vasta? Questão de oportunidade para o agrônomo. Acho que no Brasil não tem restrição, porque quando ele não atua na área, diretamente na produção, no campo, ele entra na área de pesquisa. Então, você vê que na região norte não é normal a agricultura, agora que está começando a penetrar. Mas o trabalho do agrônomo é muito grande, muito intenso, principalmente na área de pesquisa. Tá? Desenvolvimento de novas culturas, buscando conhecer a realidade do Amazonas, muitas frutas novas, a gente tem o exemplo do Guaraná, né? Mas tem a castanheira, que o Daniel citou aqui também. Então tem muita coisa a explorar. Então o campo, em todos os estados, não há aquele que não necessite do agrônomo. Você vê, no Nordeste era praticamente um deserto, hoje o maior centro e polo de produção de frutas, que exporta, produzindo lá naquelas regiões áridas. Então você vê que não tem restrição. Você quer conhecer um pouco mais sobre os cursos de agronomia e engenharia florestal da UFG? Então fique ligado no Estuda o Quê, que começa agora. Meu nome é Carlos Roberto Sete Júnior, eu sou engenheiro florestal, me formei há 12 anos atrás e estou na Universidade Federal de Goiás há 3 anos. Atualmente eu sou coordenador do curso. Meu nome é Romeu Bernardes da Costa, eu formei pela UFG aqui em 1989. Atualmente eu sou professor da cadeira de agricultura, ministrando disciplinas na área de cana-de-açúcar, na área das agriculturas. O curso de agronomia, ele abrange disciplinas desde a área de exatas, áreas de biológicas e as áreas próprias do curso. Dentre as áreas de exatas, nós temos os cálculos, nós temos as físicas. Nas áreas de biológicas, nós temos diversas disciplinas da área da biologia. Nas áreas específicas, né, aí o aluno ele vai ver disciplinas voltadas para, né, as disciplinas de solos, voltadas para a fitossanidade, voltadas para a fitotecnia, né? E também nós temos as disciplinas voltadas para a área zootécnica. O curso de agronomia da UFG é um curso integral, também de duração de 5 anos, né? Com a carga horária mínima de 4.358 horas, né? Onde o aluno ele tem disciplinas também práticas, né? Desde o segundo período do curso de agronomia, né? Então ele vai aprofundando, né, a parte prática até o nono período, onde culmina no décimo período, né, com a conclusão de um trabalho de conclusão de curso, né, voltado para a área da pesquisa, e o estágio curricular do aluno, né, que é extremamente prático, né, voltado nas áreas fitotécnicas, usinas, né, na parte de produção vegetal, extensão rural. Nós temos também muita similaridade, né, Romeu? O curso da engenharia florestal, na verdade, nasceu de uma cadeira, de uma disciplina, silvicultura, da agronomia. Então, as disciplinas básicas
são muito similares. Nós também temos as questões de física, química, matemática. E o curso passa a ser bastante específico a partir do quinto período, no segundo ano para frente, em que os alunos terão, então, uma série de disciplinas em diferentes áreas da engenharia florestal. Áreas como, por exemplo, a tecnologia e a utilização de produtos florestais, em que eles vão ter contato com florestas plantadas, florestas nativas e a exploração sustentável dessas florestas para poder produzir uma série de produtos. Então, nosso curso é bastante voltado para a parte prática e a gente tem a intenção de formar engenheiros florestais também com bastante conhecimento voltado para a exploração racional dos recursos florestais. O curso é integral, os alunos então têm que se dedicar de forma integral, período de manhã e tarde ao curso. E o grande diferencial do nosso curso aqui da Engenharia Florestal talvez seja, na minha opinião, uma grade curricular, ou seja, de disciplinas bastante práticas, voltadas para a parte prática. Então eu poderia citar alguns exemplos. Quando eu fui aluno de graduação, quando eu fiz graduação, eu tive poucas disciplinas específicas do curso. Então, por exemplo, há uma grande área hoje na engenharia florestal que é produção de papel, né? Extração de celulose e produção de papel. Durante a minha graduação eu não tive essa disciplina específica, e aqui no curso da UFG nós temos essa e outras disciplinas que dão talvez ao nosso aluno um diferencial relacionado aos outros alunos das outras universidades. Então ele sai daqui já, uma disciplina não é optativa, né? A disciplina ela é obrigatória, ele tem que cursar estas específicas, então ele sai daqui bastante preparado, na minha opinião, e bastante competitivo com relação aos outros alunos dos outros cursos já consolidados há mais tempo no Brasil.